Oi, amiguinhos! Hoje eu tô com um vídeo de Araçatuba. Aqui é a cidade da criança de Araçatuba. E antes era um zoológico. Só que aí ele foi abandonado e todos os animais foram embora. Verdade, Fá. Quando eu era criança eu Aí vim aqui. morreram também. Eu vim aqui quando eu era criança. Vamos conhecer esse lugar aí que chama Cidade da Criança? O zoológico fez. Tem uns bichos aí de mentira, né? Estátuas. Eu vou chamar ele de zoológico fez. Fechou. O que nós temos aqui primeiro? Elefante. Caramba, olha o tamanhozão desse bicho, hein? A careta dele. E leopardo. Calma aí, que você tá indo muito rápido. Eita, nós. Quem que tá aqui do lado? A dona onça. Uai, é um leopardo ou uma onça pintada? Vamos ver, tem uma plaquinha aqui. Ah, é a onça, Fafá. Não. A pantera onca. Ali. Popó. Uau. O popó. Tamanho da boca dele. Cabe até uma melancia, né? É. Ah, tem uns bigodinhos ali, ó. Bigodudo. Cuidado, Fá, não põe a mão aí não que ele pode te morder. Ele não é real. Ah, olha só esse aqui. Que bicho é esse? Eu sei qual é. É uma anta? Exatamente. Tapir. Eu te mostrei o vídeo que eu vi uma anta dessa de verdade lá em Rondônia, né? Ela tava atravessando a rua. Bonito esse lugar, né, Fá? Imagina ele ter atropelado a anta. Nossa. Mais animais aqui. Tamanduá. Bandeira ainda. Esse eu vou chamar de Tamanduá Brasil. Tamanduá Brasil? É. E aqui é a Peppa Pig da Shopee. Ah, Peppa Pig da Shopee é um javali, mané. Não é um javali. Bonitão esse lugar mesmo. O que temos aqui? É uma casinha. O que tem nessa casinha? Não sei. Vamos explorar? Oh! Oi, vou entrando. Entrei. Ah, acho que é um espacinho de leitura. Ah, tem livrinho. É um espaço de leitura. As crianças podem ficar aqui e Leitura. ler um livro. É. Tudo bem. Educação ali, ó. As escolas. Fá, eu vi mais bichos aqui, ó. Tem muito. Olha só. Um avestruz. Um avestruz. O tamanho dele, fica perto aí. Você é pequenininho perto dele, hein? Ele é realmente enorme. Nossa! Um parquinho. Tem uma igrejinha aqui, Fá, ó. Vamos ver essa igrejinha? Peraí, mas antes vamos ver os outros animais. Tá bom. Porque a igreja deve estar do outro lado da porta dela. Olha, esse animal é daquele filme do Frozen, né? Não, Não? aquele lá era o alce, esse aqui é o viado.
Ah, veado catingueiro. Olha o leãozão. Leão, leão, leão. Mugem como um trovão. E tem os bigodinhos dele, né? Tá, ixi, tá meio manchado esse leão. E olha aqui o animal que é o mais querido e vai dominar o Brasil, né, Fá? Capibara. Capibara. Com certeza ela vai dominar o mundo. É. E vamos por fim conhecer Capibara. a igrejinha. Capibara, capibara. Aí é a igreja. Vamos ver essa igrejinha. Que bonitinho, hein, Fafá? Agora você tá aqui começando. Muito legal. Então é isso, né, Fafá? Vamos encerrar o vídeo aqui pros amigos? Encerrar aqui na fonte. Então, se gostaram, deixe o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho.